meu nome é Pedro Ramos de França. Nasci dia 2 de dezembro de 1939. Nasci no povoado do Mucambo, fazenda do meu avô paterno, colado a um grande povoado chamado Umburana, que pertencia ao município de São José do Egito, que hoje chama-se Itapetim. Passou a cidade, chama-se Itapetim. E de sair de lá com 6 anos de idade, meu pai se mudou para Catende, perto de Palmares, a 114 quilômetros do Recife. E lá em Catende eu me criei. Comecei a estudar em Catende e de Catende vim para Arapiraca, né? Meu avô paterno, Isidro Guido de França. Meu pai, Isidro Luiz de França. Meu avô, minha avó materna, Maria Santana. Meu avô, parte de mãe, Domingos Ramos. E minha avó, Maria Virgínia Ramos. Pedro Ramos de França, sou eu mais velho. Depois de mim, José Ramos de França. Helenita Ramos de França. Rildo Ramos de França, que é empresário em Caruaru atualmente. E Rita Ramos de França. Ambas as duas são juízes, as duas mulheres são juízes de direito aposentado, moram em Recife. A minha infância foi a infância de gente do mato, né, do sítio, que pega na enxada no horário de trabalho, estuda outro horário. Né? Nunca deixamos de estudar e sonhar com o futuro. Né? Então, estudando e trabalhando. Nunca ninguém pensou em lazer, nem descanso, nada. Era estudar e trabalhar. Foi, minha vida foi assim. Até quando eu cheguei, fiz o primário, né? A minha professora saudosa, dona Irene Moraes e dona Adelma Moraes, duas irmãs, duas professoras, boas professoras, rigorosa no controle da coisa, que ensinava a você a ler e ser brasileiro. Transmitia o patriotismo, ensinava você a ser cidadão de bem, cidadão brasileiro que ama a sua família e ama a sua pátria. Eu aprendi no primário isso aí. Meu pai tinha roça, meu pai era empregado, e ele, nas horas vagas, ele trabalhava. Estava um trabalhador, quando não tinha trabalho, nós ajudava na roça, né? Mas eu comecei a negociar cedo. Eu tinha talvez 7 a 8 anos de idade, né? E meus vizinhos lá do sítio negociavam na rua, com farinha, feijão, frutas e tal. Aí, um certo dia, eu pedi a meu pai, ele tinha uma burra com 2 caçoar, aquele de arame, de cipó, né? Eu disse, pai, se eu me dar a sua burra emprestada, que eu vou negociar com fruta. Meu filho, você não tem idade, você não sabe. Eu digo, sei, já estou certo. Até o ponto, já encontrei o ponto na Praça de Santana, lá em Catende, em frente à loja Vencedora. Né? E aí saí comprando banana, laranja, jaca, pitomba, era tudo. Banana prata, outra gostava de banana maçã, eu levava banana maçã separada. Não comprei nada, me deram tudo de graça, de presente. Viajei com a turma, uns 10 burros carregados, ficava assim a 8 quilômetros da cidade. Saí 2 da madrugada, me instalei lá, quando foi 7 da manhã tinha vendido tudo. Né? Fiz uma boa freguesia, com 6 meses as mulheres mais ricas da cidade eram minha cliente. Me diziam o que queriam e eu levava o que elas gostavam de comprar. E um certo dia, eu terminava 6 meses, 7 horas de vender, fazer a minha venda. Naquela época tinha a pessoa vendia aquele gelo raspado, passa o rolo assim, enxó raspando o gelo, e enchia um copo desse tamanho de gelo e completava com um produto vermelho, né? Um pão doce de um tostão desse tamanho, eu comprava 2 pão doces, comia que a barriga ficava capaz de pocar a barriga. Mas um certo dia, eu estava terminando de comer meu pão, uma cliente minha, dona Nininha, esposa do senhor Adelino da Costa Oliveira, dona de uma grande loja no comércio, era minha cliente, me pegou de surpresa. Eu comendo pão, aquela hora, terminando a barriga, ela chegou, Pedrinho, meu filho, me chamava de Pedrinho. Não faça coisa dessa, você vai adoecer comendo isso essa hora. Não faça isso. Olha, a partir de domingo, você vai tomar café na minha casa. Era um casarão, vizinho do cinema, né? Você vai tomar café na minha casa. Não vai comer mais isso, não. Você adoece, você não quer, você tem futuro, né? E eu pensei que era brincadeira. Foi no outro domingo, ela passou, pegou as coisas, o cara que fazia a feira com balé na cabeça, o balé grande, né?
Quando eu olhei assim, tinha uma mocinha do lado. Eu estou aqui para levar você para tomar café. Quando você terminou aqui, a Daninha mandou buscar. Eu digo, vai andando que eu chego já, ela se só fosse com você. Quando eu cheguei lá, fiquei até assombrado, com uma mesa bonita, toalha bordada, né? O senhor Adriano na cabeça da mesa, ela do outro lado, os três filhos, Margarida, Bosco e Marcos, sentados. E eu fiquei feito um bicho brabo, matuto, assombrado, nervoso, até com medo de comer, né? Mas tentei comer direitinho, tá? Eu fui me acostumando, tentei sendo cliente da casa, entendeu? Aí eu pensei assim, eu digo, vou falar um emprego. Eu tinha uns 8 anos, falei assim. Dona Aninha, até para a senhora falar com o senhor Adilino, para ele me arranjar um trabalho na loja, quando eu terminar meu serviço, minhas vendas, eu vou vender tecido. Para ganhar comissão, ganhar dinheiro. Que eu preciso ganhar dinheiro para ajudar meu pai e minha mãe, que eu ajudei minha família desde pequeno já a comprar as coisas para minha casa. Já meu pai, minha mãe e meus irmãos. Né? Ela disse, Pedrinho, você sabe ler, escrever? Eu disse, sei, senhora. Naquele tempo chama assim, sei, senhora, eu sei as 4 peças de conta. Eu sei somar, diminuir, multiplicar e dividir. A senhora quer ver minha caligrafia? Ela disse, escreva aqui seu nome completo, seu pai e sua mãe. O caderno, escrevi, ela disse, parabéns. Bonita caligrafia. Vou falar com a Adelina. Então foi com 15 dias, já estava cortando tecido. Com 6 meses, eu estava dando chute nos vendedores velhos. Ganhando dinheiro, né? Naquela época, minha mãe costurava na máquina de mão. Energia não existia, né? Energia é coisa de ontem. É? Cheguei na Piraca, a luz era motor. Quando cheguei na Piraca, a luz era motor. É? Você vê como é a coisa. É? Aí minha mãe costurava, e fim de ano era muita costura. Ela é bem alvinha, entendeu? No candeeiro, fazia aquele pó. Ela amanhecia o dia com o rosto todo preto de carvão, o braço inchado do veio da máquina. Aí eu rezava, fazia oração e juntando meu dinheiro. É? Vou dar a máquina para minha mãe. Até que um dia eu vou comprar a máquina. Eu falei que o senhor Adilino tinha tudo. Peguei a oportunidade com ele, falei para uma máquina de pé parcelada, da metade a metade em 10 pagamentos. Né? Meu patrão. Ele disse, você quer boa, Pedrinho? Eu quero a melhor que o senhor tiver. Ele me deu uma máquina de pé King, K-I-G. Não sei se é japonês ou chinês. King. Né? Comprei essa máquina e dei a metade, levei a máquina na locomotiva, né, passava perto de casa, deixei guardada. Minha mãe fazia aniversário dia 27 de setembro, no dia 25 a máquina estava dormindo na casa do vizinho. À noite, no dia 26, eu fui com meu pai e meus irmãos, trouxemos a máquina para casa. Meu pai dormiu, meus irmãos dormiram também. E eu não dormi. Aguardo na hora de acordar minha mãe para dar o presente dela. Né? Mais umas 4 da madrugada, me levantei, chamei meu pai, meus irmãos, tudinho, e entrando no quarto cantando os parabéns para minha mãe. Né? Quando terminou, eu disse para ela, mãe, terminou a máquina, o sofrimento da senhora da máquina de mão. A sua máquina de pé está aqui, é um presente meu, do meu pai e dos meus irmãos para a senhora. A minha mãe não suportou, começou a chorar de emoção. Dona Lica, essa máquina, quando minha família mudaram para Recife, que minhas irmãs foram estudar lá em Recife, levaram essa máquina para Recife. Ficou na casa, na patrulha da minha irmã, e eu não sei se, acho que não, acabou-se, não sei. Não sei onde está. Tá? É porque eu sabia que meu tinha dois primos que eram marinheiros lá no Rio Grande do Norte, para da Marinha. Lá no Rio Grande do Norte. E eu achava bonito e para mim, que não era nada, era um sonho. Era uma coisa fantástica ser marinheiro. Aí fui para lá, passei 2 anos estudando na Escola da Marinha, a Escola Almirante Ariparreiras. Foi carta para lá, carta para cá, passava 60 dias para ir e voltar a resposta. Naquele tempo era tudo atrasado, né? E quando chegou o dia da viagem, meu pai pediu a autorização do juiz, né? Porque até eu viajar sozinho, né? E naquele tempo não existia ônibus. O transporte, o único que você tinha, que ligava Maceió, Recife, Maceió, era o trem, né? Pegamos o trem à tarde, vindo Maceió para Recife, passava 4 da tarde em Catende, viajamos para Recife, ficamos na pensão, meu pai foi me levar, minha mãe preparou o meu restaurante, uma sacola de pano, uma galinha torrada na graxa com farinha, pão francês na mochila para eu comer na viagem, né? E fomos dormindo no Recife, meu pai me botou no trem. 3 da madrugada o trem saiu da estação do Dom Pedro II de Recife. Meu pai ficou chorando e eu saí chorando também, né? Viajamos o dia inteiro, entrou pela noite, cheguei no Natal, era 12h10 da madrugada. Sem conhecer nada,
nem energia elétrica eu não conhecia, que morava no sítio, era no Candeeiro, naquele tempo. Entendeu? E, mas levei retrato da minha família toda, meus primos, da minha tia, do meu tio, no bolso. Eles tinham meu retrato, que era a maneira única de se identificar, de se encontrar na estação. Desci do trem, peguei o retrato, botei na palma da mão e fiquei aperreado, assombrado, feito um pito doido na estação. Até que conheci minha tia, corri para lá e tornou-se tudo certo. A minha matrícula estava feita, comecei a estudar na Escola da Marinha, com 15 dias estava estudando. Com 30 dias, arranjei um emprego de cobrador de ônibus, naquela época, mochilinho de couro de lado, passagem, se extraía com lápis na mão, entendeu? O dinheiro no meio dos dedos, passar tudo, não tinha ladrão naquele tempo, né? Passei 1 ano e 5 meses numa empresa só, trabalhando, entendeu? Quando eu não passei, faltou peso, altura, era muita exigência, eu não passei. Passei no negócio de estudo, eu passei. Aí tive que voltar para Catende. Quando eu voltei, trouxe roupa para meu pai, não é roupa feita, não existia roupa feita para vender. Corte de tecido para fazer camisa, fazer calça. Para meu pai, para minha mãe, para meus 4 irmãos e para minha família toda. Trouxe lembrança para todo mundo, eu trouxe trocadinho no bolso, dinheirinho no bolso, graças a Deus. Quando eu cheguei, não deu 30 dias, estava empregado. Comecei no escritório de Mendo Sampaio S.A. Meu patrão foi governador de Pernambuco, em 56, doutor Cid Feijó Sampaio. E eu tive a honra de participar da campanha política dele. Eu fui eleito pela juventude catendense como representante, o jovem representante da juventude, que ele era de Catende, o candidato a governador de Catende, né? E eu fui escolhido, eleito pelas escolas todinhas para representar a juventude catendense na campanha política. Eu abri os comícios, falando do candidato, que era o melhor candidato de todos para ser governador de Pernambuco, e realmente foi. Foi o homem que deu o chute na industrialização de Pernambuco, doutor Cid Feijó Sampaio. Morreu em 2017, com 103 anos de idade. Aí me criei, meu pai trabalhou 34 na empresa, meu sogro 35, e eu me criei da empresa. Comecei no escritório, estudando de papel, com 3 meses já estava num birô, trabalhando. Fui um polivalente, passei por tudo. Parte da indústria, laboratório e tudo. Para encurtar a história, com 18 anos de idade, eu era o 5º homem na hierarquia da empresa. Com 18 anos de idade. Um carro novo todo ano à minha disposição. Começando com Jeep, Willys, né, importado. Depois Rural Willys. Depois Jeep Land Rover. Cabine de aço, tela de arame no farol. Até meu filho mais velho, doutor Gilberto, que era delegado, morreu no dia 1 de janeiro de 2009, era muito animado. Aqui era todo mundo aqui estava cheio de gente. A minha trazia para aqui, era uísque, cerveja, aqui era uma alegria, aqui era outra alegria. E às vezes quando ele gostava de tomar, se animava, começava a falar de namorada, que namorou muito, que não namorou. Né? Papai era namorador, não sei o quê, e mamãe se enganou com o papai. Casou com o papai, pensando que o papai era rico. Que via papai andando só de carro novo, casou com um empregado, tchau, começava a rir. Mangando a mãe dele. Tá? E de lá, então, o senhor Adilino, das Casas Oliveira, nós ficamos sempre bem conhecidos, e começou a me convidar para trabalhar com eles. Né? Lá era muito bom, eu tinha tudo. Tinha casa da empresa, tinha empregado da empresa, naquele tempo queimava lenha, aquela historinha pequenininha, tinha empregado para corte, lá já serradinha, carro, mas eu não tinha muito futuro. Era uma coisa que era mordomia, mas na hora que não desse mais certo, a filha não existisse, ficava todo. Tanto é que muitos colegas meus morreram de esbola lá, né? A filha fechou, acabou-se, né? Foi um empresário que ele mudou-se para Recife, deixou a loja de Catende e o outro em Belém de Maria. E foi para Recife, se instalou na Rua da Praia, número 125. E esse homem teve um crescimento grande no comércio. Chegou a ter filial, umas 14 filiais, no estado de Pernambuco, Paraíba, Floriano do Piauí e Alagoas. Cresceu, foi um crescimento estúpido, ele é português. E eu já estava empregado, muito bem empregado lá na empresa que eu me criei. Né? Meu pai foi empregado muitos anos, meu sogro também. Já era casado. E ele, sabendo do meu modesto talento, né, e me conhecia desde a infância, que eu comecei a tomar café na casa dele, né, no Pedras Vendas, me convidou para trabalhar com ele. Né? Foi a minha vinda para Arapiraca, que era as Casas Oliveira ali na esquina.
Então ele me convidou para trabalhar com ele. Aí disse, olha, você escolhe a filial que você quiser. Né? Aí eu percorri, em 15 dias, um motorista com caminhão Chevrolet Nova, percorri umas 10 filiais, né? E encerrei com Arapiraca. Eu chegava à noite na cidade, com motorista, ia para o hotel. De manhã, na hora que abria a filial Santana de Ipanema, por exemplo, vou citar Santana de Ipanema. Na hora que abriu a loja de Santana de Ipanema, eu estava na porta. Uma carta da empresa. Depois Palmeira dos Índios, passei o dia em Palmeira dos Índios, na segunda-feira de manhã, vim para Arapiraca, no dia 9 de março de 63. Cheguei às 10h30 da manhã em Arapiraca. Né? Fui para o Hotel Lopes, era o Hotel 5 Estrelas de Arapiraca, da Dona Maria Lopes, ali onde é aquela loja de Adeus, por assim. Né? Era o hotel onde ficavam os executivos. Naquele tempo, Arapiraca tinha 15, 20 homens importantes da empresa de fumo. Naquele tempo era uma coisa fantástica, de fumo. Arapiraca tinha centenas de grandes armazéns de fumo. É, onde é Carajás, ali era uma empresa francesa, né? Ali comprava fumo, que até o Renato da Rural era empregado dela, né? Então, todo esse pessoal era tudo da tua idade só. Renato, tinha os irmãos Redondo, da Casa Lopes, dois espanhóis, tinha loja de comércio, tinha perto do hotel, era morador. Castelo Branco, que é dono daquele negócio do fumo ali perto da Casa de Alexandre, ali, também foi empregado, foi presidente do ASA há muito tempo. O Renato Schenner, um alemão, casou em Arapiraca, que suicidou-se para nas cacimas, e por aí vai. Olhei o movimento de Arapiraca, já tinha conhecido umas 10 filiais, aí na semana seguinte fui para Recife, na reunião, aí fiz a exposição do que vi, para o presidente da empresa e o filho dele, que era um diretor, e um genro também, e fomos falar nas condições, né? Ele disse, o senhor escolheu qual a cidade que o senhor quer trabalhar? Eu digo, se der certo, eu quero Arapiraca. Mas por que Arapiraca? Eu digo, porque eu achei uma cidade que está com o pé no degrau do sucesso. Pelo volume de dinheiro que eu vi circulando na feira de Arapiraca, no dia de feira. Né? Eu enchi saco de dinheiro, era 3, 4 sacos. Na feira não tinha cheque, essa coisa. Eu, quando eu já era gerente, a gente juntava 2, 3 sacos de dinheiro. Saco mesmo, esse saco de farinha de trigo. Empurrava com o pé. Deixava amarrado, não tinha ladrão. Tinha lugar de esconder lá por trás no depósito, no lugar que nem energia tinha, por trás dos fardos. Né? Aí no dia seguinte chegava de manhãzinha, eu, mas o subgerente e duas moças passaram até quase meio dia só contando dinheiro. E aí acertamos ponteiro, né? Questão de salário. Né? Eu vim com salário bom, né? Meu salário é como fosse assim hoje, pode dar assim em torno de 20 mil reais, ou tá, qualquer coisa por aí assim, né? Ou mais qualquer coisa. É porque era um salário que eu tinha, ele gostava, a firma exigia que eu estivesse participando de tudo. Chegasse um almoço, um ministro, um governador, que fosse convidado, ele fazia, a empresa fazia que a gente estivesse representando a empresa. Eu ia baile naquele tempo na Estrada de Barro, daqui para Aracaju, eu ia baile de gala em Aracaju, do iate, minha mulher. Né? Eu ia baile em Garanhuns, em Palmeira dos Índios, Recife Internacional. Eu fazia parte da sociedade, eu me preocupava em comprar terno de luxo, terno bom. Poxa, ainda tem um corte de tecido de Tropical, Morré, Sutepintec 1504, importado. Eu ainda tenho um corte de tecido que é dar um terno, guardado em casa. Sendo que naquele tempo o peso atacado era no tecido mais popular. Porque naquela época não existia confecção. Nós tínhamos os grandes, os pessoal começaram a fabricar tecido, confecção para vender na rua. Inclusive, vou citar um nome, que se conversar aqui, ele vai contar a história. Carlito Timiano, daquela loja grande, o Carlito foi meu cliente. Certo? Vendia tecido na feira, ali mais ou menos em frente àquela ruazinha estreita que desce. Ele com a primeira esposa, ele negociava ali, em frente, na banca. Comprava tecido e fabricava, entendeu? Tinha muitos, entendeu? E o Carlito era um dos meus clientes. Quebrou. Um dia foi acertar a conta, pedir para não queria mais devolver os tecidos e pagar, não vai trabalhar. Eu vendi mais tecido para ele. Ele conta essa história, sem nenhum acanhamento.
Aí empurrei tecido nele, vá trabalhar, ele lutou, melhorou de vida, depois separou, passou para o negócio de madeira, vendeu umas tábuazinhas, coisinha pouquinho, hoje está uma potência. A minha razão social, Adrinda Costa Oliveira e Companhia Limitada. Eu sempre fui um cara meio violento, né, no comércio, né? De fazer marketing e promoções. Eu fazia promoção os 6 dias da semana. Eu tinha promoção todos os dias. Porque, além do varejo grande, nós tínhamos o atacado. Nós fomos pioneiros em atacado. Naquela época que eu cheguei, a segunda capital do estado chamava Palmeira dos Índios. Palmeira dos Índios era a segunda capital do estado. As empresas de atacado era tudo de Palmeira dos Índios, era praticamente nada. A primeira loja de atacado, o primeiro armazém de atacado que se instalou em Arapiraca foi as Casas Oliveira, em maio de 58. E em 24 de maio de 64, inaugurou os armazém Narciso, colado. Que hoje só tem bagulho para vender, só tem bagulhos, bobagem, roupinha, esse negócio. É tecido, só peça de tecido. Varejo grande e atacado. Aí veio para brigar com Casas Oliveira. Aí a briga de gigante. Né? Eu tinha cliente, porque naquela época não existia asfalto, era a placa pequenininha. Tinha gente com 70 anos, não sabia nem que bicho era asfalto. Você ia para Palmeiras na estrada de chão, Taquarana, chão. Não existia a estrada que vai para Campo Alegre ali, não existia. Não existia para cá. BR-101 também não existia, era só chão. Entendeu? Então, os donos de loja de cidade pequena se abastiam todos nos atacados. Ninguém ia para São Paulo. Hoje não, São Paulo é o fundo de quintal hoje, todo mundo. Mas naquele tempo todo mundo se abastecia no atacadista. Né? E eu tinha cliente da beira da praia, do Piaçabuçu até Delmiro Gouveia, do lado de Alagoas. E tinha aqui em Sergipe, de Nossa Senhora de Lourdes até em cima, perto de Piranha. Eu tinha cliente desse sertão todo, de lojas, né? Igreja Nova, Penedo. Eu ainda tinha uns clientes especiais, milionários especiais, que eu trazia o que eles queriam. Que só vestia coisa boa e cara na época. Vou citar o nome dele. Seu Maia Amaral, pai de Maizinho, dono da Boa Terra, quando inaugurou era Auto Asa, né? Seu Maia Amaral, grande fazendeiro de batalha, né? Famoso, né? Pela sua maneira de ser como cidadão e riquíssimo, né? Só vestia linho diagonal e York Street branco e cambra de linho e York Street importado. Só vestia dele. Mas Seu Maia me encomendava 2 peças de cambra de linho que ele vestia, dava presente dos amigos dele. E 1 peça de tecido fazer calça. Tinha seu Adelmo, tinha seu o pai do Adelmo Pereira, seu Teófilo de Junqueiro. Né? Só vestia linho diagonal e oxítio de cambra de linho do mesmo jeito. Mas era a mão mais fechada. Tinha pena de gostar, mas tinha pena de comprar. Mas eu vendia e ia levar lá. Estrada de chão. Esse freguês ia levar lá. Batalha, eu ia levar lá na casa do seu Maí. Ia levar, ficar no terraço conversando, comia doce, Dona Adelina, mulher dele, dava de pegar civil doce, batia aquele papo gostoso e tal. E era no chão, saia de Arapiraca no inverno na lama, e no verão na poeira. Eu ia levar na casa dele. Entendeu? E tinha seu Francisco Machado em Penedo. Também tinha usina de algodão, de arroz, e era dono daquela rua Dom Vital toda. Aqui em Arapiraca, o senhor Francisco Machado. A rua Dom Vital pegando ali do fundo da matriz, descendo até embaixo, era tudo dele. Era só armazém de fumo, folha de fumo, compra de algodão, feijão, milho, isso é tudo. Carrão preto, aqueles carros Merco, aqueles carros da época, dos milionários da época, e só andava de paletó. 6 dias da semana, o senhor Francisco Machado. O senhor Francisco Pereira, que foi prefeito de Arapiraca, era uma grande loja na praça, na rua. Seu Luiz Pereira, irmão dele, lá de cima, onde é aquela loja hoje do Bartolomeu. E aí tinha outros, né? Tinha muita gente. Então, quando nós chegamos, aí começamos a buscar os clientes de Palmeira dos Índios. Eu fui um cara trabalhador, modesta parte, lutador. Sempre ganhei um trocadinho e fui namorador, dançador. Dançador, meu maior prazer é dançar. Então, noivei 4 vezes para casar. Ela foi minha 4ª noiva, graças a Deus. Né?
Estamos completando 58 anos de casado agora, dia 26 de fevereiro próximo. Vim para Arapiá com dois filhos já. O doutor Gilberto, que morreu no dia 1 de janeiro de 2009, no acidente de carro, e Ana Célia, que mora em Maceió. E em Arapiraca nasceu o Jorge, né? Nasceu no Céu de Fata, e Humberto, eu já estava melhor de vida, nasceu na casa de São Sebastião, em Maceió. Ela implantou a moda de luxo em Arapiraca, Eri Boutique. Naquela época, nos anos 70, ela ditava moda em Arapiraca. As clientes de dinheiro, de Arapiraca, Palmeira, até de Maceió, de Batalha, vinha tudo se vestir em Arapiraca. Ela vendia vestido que, na época, se fosse hoje, na base de 2, 3 mil conto um vestido. Aí esse marco que eu criei para ela, que eu sempre fui o inventor das coisas. Eu digo, a tua lá vai ser no Eri Boutique, Eri com Y. Pronto. Ainda hoje, deve ter alguma coisa, algum chaveiro em casa guardado, porque eu sempre gostei de fazer essas coisas de publicidade, sabe? Aí deve ter algum chaveiro, ela usa, a marca, a cor era preto e vermelho. Tudo que fizesse para ela, ainda tem lá em casa, eu posso te mostrar, lá na minha casa, tem uma salinha para fazer refeição lá, que dá com bem uns 5 anos que eu não faço nenhuma refeição lá, e tem uma portinha de vidro, e tem um adesivo lá, ainda hoje está lá, não tá? Se não arrancar, está lá, um adesivo, de Eri Boutique. Aí não faltava para dar as clientes chaveiro, pequenas lembranças, para ser para a mulher, né? E ela ia constantemente em São Paulo, eu acompanhava ela, pagando as despesas, porque ela negociava e eu pagava as despesas. Hotel, avião, pagava tudo, sabe? Eu só acompanhando. As melhores marcas do Brasil ela comprava. Como, vou lembrar, Core, Rurita, Portinhola, vou citar três só. Era muito, né? Mas ela, vou citar três marcas famosas no Brasil, que só vestia quem tinha dinheiro e valoriza o que é bom. Portinhola, Rurita e Core. Naquela época eu consegui com a prefeitura fazer feira noturna. Eu fazia toda semana, tinha uma noite de feira noturna. Fechava a loja 6 horas, 6 meses, 7 horas, quando era 8 horas reabria a loja. Não passava ninguém na rua do comércio, que o povo não deixava. Era uma loucura. Era uma loucura. E até meia-noite aberta. Eu sorteava meio-dia um fogão a gás, da noite 2 bicicletas, meia-noite um cheque de tanto. Eu tinha um carro de propaganda. É próprio. E eu contratava, na Arapiraca tinha um velho lá da rua Nossa Senhora de Fátima, esqueci o nome dele agora, ele tinha um carro de propaganda, eu contratava ele lá o mês todo para deixar a corrente sem carro de propaganda. E tinha o Aurélio Palmeirozinho, tinha um Jeep, cabine de aço de propaganda, só tinha um Palmeirozinho. Eu contratava ele também, porque aí tinha o meu carro próprio, eu contratava 2, 3 da concorrência, não tinha porque fazer propaganda. Entendeu? Deixava as armas da concorrência. Aí era um carro à noite na rua, enlouquecendo o povo, cheio de tecido em cima, às vezes uma bicicleta trepada em cima, logo estou falando, dentro da rua. Outro, a Arapiraca era pequenininha naquele tempo, né? Ali onde é o baixão, era tudo, onde é o shopping, que nós ali, era tudo fumo ali, entendeu? Nossa Senhora de Fato não existia, onde é Raio do Nordeste ali, não tinha nada, era fumo, né? A minha mulher aprendeu a dirigir daquela rua, com ele era uma estrada de barro, né? Cerca de um lado e outro, o povo aprendeu a dirigir ali. Não tinha, era pegar pequenininha, entendeu? Então era de madrugada, começava o carro de propaganda, um ao redor da cidade pelo sítio, acordando o povo, soltando foguetão. Quando era 6 horas, 2 girando e 24 foguetão na rua do comércio, estremecia a cidade toda. Às vezes o prefeito queria intervir. Eu fui ameaçado de ser caçado o avarato 2 vezes pro seu João Lúcio. Mas ele, amigo, só não funcionava, sabe? Entendeu? A concorrência que fazia pressão na prefeitura, sabe? Entendeu? Era loucura, eu ficava assistindo o microfone, eu gostava, eu sentia prazer estar no microfone, ficar assistindo o microfone, vendendo. Eu tenho fotografia em casa guardada, sabe? Rasgando tecido. Já a luz começou o menino na porta da loja. Ali ele começou, por acaso, ele ficava perto do propagandista, era o Aurélio, o Palmeirozinho, e ele começou pegando o microfone sem ordem, né? O Jabas, frangotinho, né? Pegando o microfone sem autorização e foi dançar. Aí eu contratei para trabalhar. Fui empregado. Doutor Zé Firmino foi meu funcionário, que é juiz de depositado também. Fraudício foi vice-prefeito, Silvino Leão foi meu funcionário também. É. E tem um rapaz que ele deve ser hoje embaixador. A última vez que ele esteve aqui, ele era vice-cônsul do Brasil em Tirana, capital da Albânia. É. Menino pobrezinho da Rua dos Peixes, que hoje ali está tudo bonitão. Hoje está até em loja de luxo, né?
A Rua do Peixe ali, ali era a Rua do Peixe. Ferentina, Polizão. Ô, gente, o pai dele tirava a barba num cantinho ali, na coisinha, pobrezinho. E começou a trabalhar comigo, menino estudioso, né? Estudioso. E começou a trabalhar comigo e terminou, não tendo mais o que fazer, era placa de estudo. Aí me pediu para arranjar um jeito de ir para o Maceió. Eu arranjei um emprego para ele em Maceió, numa empresa do comércio. E ele foi para o Maceió, fez vestibular, passou em direito, entendeu? Se formou em direito, trabalhando na loja, na praça, na Rua do Comércio. Daquele tempo os carros andavam na Rua do Comércio, tudo quando aí, né? Hoje não funciona, mas naquele tempo a Rua do Comércio, todo Maceió, ali, tudo passava carro, olha para lá, sabe? Entendeu? E ele fez direito, apareceu o concurso no Instituto Rio Branco, carreira de diplomata em Brasília, foi, fez e passou. Aí começou a trabalhar no Itamaraty e dali para frente foi embora. Ele teve era perto dos 30 anos, mais ou 20 anos, tá? Toda pele fininha, mão fininha e tá? Tal. O nome dele Ferreira, sub não, o resto não me lembro, sabe? Um cara de cria boa, sabe? Arapiraca não tinha nada. Aquela venda dessa Cunha ali era uma estradinha de barro, cerca dos dois lados. A minha esposa aprendeu a dirigir ali. Ali era o lugar do pessoal aprender a dirigir. Não tinha rua, não tinha nada. Onde é padaria Brasília, ali era fumo. O Nordeste, não tinha nada. Eu comprei, em 66, eu comprei dali do Riacho Piauí, que é na Cessi Cunha, né? Que não tinha nada, só tinha esse mato e bicho e cobra. Eu comprei aquele lado esquerdo, subindo para a rádio toda, até onde era a Unimed. Eu comprei, preparei o terreno e fiz um loteamento. Em 120 eu vendi tudo. A 450 mil cruzeiros cada lote. Quem quisia comprar fiado era 50 mil cruzeiros de sinal e 8 pagamentos de 50. E quem pagava a vista pagava de uma vez só 400 mil cruzeiros pelo terreno. Vendi ligeiro, não é? Entendeu? Aquela Rua do Sol, pegando da São Francisco, descendo de Cultores, era de uma, da viúva do Teodorico Costa, que é aquela casa de esquina em frente aos Fumicultores. E ela ainda hoje da família tem um médico em Palmeirozinho, médico velho, formado lá em Palmeirozinho, que é o presidente daquela casa de saúde de Santa Rita. Tá? E a senhora viúva começou querendo vender aquilo ali, porque aquela Rua do Sol, onde tem aquele supermercado onde compra, só, ali era uma estrada de barro. Descendo lá direito, tinha casa de morada à beira da estrada de barro. O outro lado era mato, fechado, mato bravo. Pé de pau, folha, mato. E ela começou a me oferecer. Aí botou ele nada para me aconselhar para eu comprar a viúva toda de coxa, né? Aqui, ali, que terreno. E vai para lá, para cá, cadê? Eu terminei comprando. Por 3 milhões e 500 mil cruzeiros. Né? Aquele matagal todinho. Não valia nada também. Você sabia que era perto de crescer tanto. Eu comprei em agosto de 66, por 3 milhões e 500 mil cruzeiros. E vendi ao Banco do Brasil em março de 64, 8 meses após. Vendi por 7 milhões de cruzeiros. 100%. Né? E o Banco do Brasil comprou para fazer o primeiro condomínio residencial dos empregados do Banco do Brasil. Casas bonitas, recuadas, jardim na frente, Arapiraca não tinha ladrão. O muro era de madeira despontadinha, com mais ou menos 1,5 metro de altura. Pegava da Rua São Francisco, descia até embaixo. Aí na esquina onde dobra os agricultores, na esquina fez a casa do subgerente e a outra casa do gerente. Morava o gerente, subgerente e os funcionários. Dali. O terreno foi meu, que eu vendi. Entendeu? Hoje não tem mais. Comércio, pega uma parede lá por trás. Tá? Mas tem ainda um camarada conhecido, que era empregado do Banco do Brasil, está vivo. Chama-se Carlos Ferro. Doutor Carlos Ferro, ele é advogado. Tem fazenda aqui, filho do Bolivar. Tem dois filhos delegados, uma filha delegada, Sergipe Bahia, sabe? Era empregado do Banco do Brasil. Teve uma casa lá, não sei se é o banco dava ou é pagado, não sei. Eu sei que foram vendendo, foram saindo, foram transferindo e acabou-se. Foi nosso também aquilo ali. Entendeu? Aí comprei aqui na casa da São Francisco, ali eu comprei, ali era um matagal de carrapateira, que eu estava pegado da Rua Mandarão para São Francisco. O velho, que era o fundado Balbino, esses velhos ignorantes, brabo, né? Não vendia de jeito nenhum.
E eu consegui, também botei uma pessoa, um comerciante da Rua do Comércio, que era meu amigo, e era amigo do Balbino, para comprou para ele, depois passou a estrutura para mim. Quando ele soube que ele tinha comprado de para mim, se intrigou do Zé Pedro, do Balbino. Eu já estava com a escritura registrada, entendeu? Onde é a minha casa hoje. Né? O crescimento de Arapiraca foi uma coisa espantosa, rápida, entendeu? Quando eu cheguei na Arapiraca, com 30 anos, já conhecia quase todo mundo. Me apresentei ao prefeito João Lúcio, era na praça Luiz Pereira Lima, né? A prefeitura era ali. Pedi uma audiência. Aí fui, me apresentei como gerente das casas, ele coitado, me recebeu, tá, né? Conheci o doutor Ivan, o juiz de direito, né? Só tinha um juiz na Arapiraca, o doutor Ivan. Me apresentei ao juiz. Promotor só tinha um, doutor Benício, foi com a sua suíça doce Maceió. Tinha um promotor, tinha um juiz, e tinha um padre Epitácio. Era a autoridade da cidade pequena, né? Me apresentei a eles todos, né? O gerente da empresa que era como se fosse uma autoridade, né? Tudo que tivesse eu era convidado. Então, veio a inauguração do Rotary. Eu não iniciei na fundação, logo após, né? Porque o Rotary foi inaugurado. Foi abril, a carta de formação foi aprovada dia 17 de março de 68 e eu iniciei dia 27 de setembro de 68, mesmo ano. Né? No dia 29 de outubro de 69, na segunda-feira, inaugurei a Loja Maçônica, perfeito no segundo do grande evento do Brasil também. Na Aníbal Lima, aquele prédio velho desse lado, não tem um prédio velho aqui. A loja funcionou muitos anos ali, agora é lá para ter exposto ali, dizer, para ter a subida, né? Eu sou maçom, porque maçom não deixa maçom quando morre. Se você é maçom, agora eu sou maçom irregular, porque estou com muitos anos que me afastei. Mas volta a hora que quiser voltar, né? Entendeu? Porque o maçom é assim, eu passei uns 20 e poucos anos sendo pé de boi, né? Toda semana, toquei na banda quase toda, só não fui venerado, né? Entendeu? E fui... Participei com o Asa também, né? Torcedor doente do Asa, apaixonado pelo Asa. Fui da diretoria do Asa por duas vezes. Eu sei que aquele campo lá que é hoje, ali era no chão, não tinha gramado. Né? Depois plantaram a grama, mas não tinha o fosso, o negócio, aquele buraco ao redor, né? Aí foi feito aquele negócio ali. Mas não foi a prefeitura, foi os homens da cidade que patrocinaram. Né? O prefeito, eu vou dizer quem era, foi Agripino Alexandre, que era na época prefeito. E muita amizade, e todo mundo doou. Eu doei um 100 sacos de cimento, tijolo, eu sei que fizeram aquele negócio, aquele fogo. Depois fizeram a alambrada. Aí depois modificaram, foram desmanchando. Inclusive eu tenho tá lá em casa guardadinho, tudo novinho, eu tenho 6 carteirinhas do Asa. Com o meu retrato da minha mulher e dos meus 4 filhos. Quando inaugurar, que não existe mais, desmancharam, já é outras coisas, desmancharam umas duas vezes. Quando teve uma grande reforma, fizeram as cadeiras cativas lá em cima, né? Eu comprei 6. Eu comprei 6 cadeiras cativas. Não existe mais. Mas eu tenho as carteirinhas. O documento de compra. Eu sou sócio do Fundo Cultural. Na primeira semana que eu cheguei em Arapiraca, não. Mas logo na segunda ou terceira semana que eu cheguei em Arapiraca, já comprei um título de sócio proprietário de fumicultores. Até meu vizinho, compadre Geraldo Russo, morreu em 2016, era sócio da Caça do Sol de Fato, né? Aí ele morava na Rua São Francisco, E ele se conheceu e tal. Eu não sei, era fácil conhecer, que era pouca gente em Arapiraca. Eu sei que dentro da primeira segunda eu comprei lá um título patrimonial de fumicultores, pro meu nome, né? E quando nasceu o quarto filho, eu comprei para cada um dos meus filhos, Gilberto, Jorge e Humberto. Comprei 3 títulos para cada um. Né? Só nunca fui da diretoria do clube, nunca quis. Né? Entendeu? Mas de Rotary, promoções, fizemos muitas promoções do Rotary, festival de cerveja, muita coisa. E primeiro sorteio de carro feito pelo clube de serviço em Arapiraca foi da minha gestão como presidente do Rotary. Primeiro o Lai foi quem se instalou em Arapiraca, em 67. Né? Então o Lai, quando fundou-se, pegou a nata, a letra A da sociedade, começaram com o Lai. Vamos dizer, letra B, sobrou a letra B para o Rotary.
Aí o Roto falou que havia uma diferenciação entre os dois. Não havia uma boa união, uma boa convivência entre Lives e Roto. Não se uniam para conversar, para discutir alguma coisa junto. São tudo clubes de serviço da ação filantrópica, são clubes internacionais, tem toda a parte do mundo, Rotary tem mais, né? O Rotary tem em qualquer lugar do mundo que você for, você encontra o clube de Rotary. É muito bom ser rotariano. Eu sou rotariano, gosto, porque você paga para trabalhar, para alguém que precisa mais que você, né? E o Rotary é muito sério. Não tem uma cidade nos Estados Unidos que não tem um clube de Rotary, no Japão também. Qualquer lugar do mundo que você for, você tem um Rotary. Qualquer cidade grande que você for, tem um Rotary. Até mais. Aracaju tem uns 6 clubes de Rotary em Aracaju. Né? Eu já tive reunião em várias capitais do Brasil. Né? Sempre gosto. E aí o Laios, quando eu fui presidente, aí meu padre Geraldo Luz, presidente do Laios, e eu presidente do Rotary. A gente se entendia bem, né? E conseguimos unir Laios e Rotary numa grande promoção. Até quando lá fazia uma promoção, nós colaborávamos para vender bilhete, vender caneca de chope do Laios. E o Laios passava a ajudar a gente, chegou a nos ajudar também. Passou a ver uma convivência de entendimento social, sabe? Cada um no seu estatuto, né? E primeiro sorteio de carro, feito em 1977, né? Foi na minha gestão. Um Fiat 147, era um produto que a Fiat tinha quando inaugurou a Radale. O dono era o senhor Alberto Rocha, já morreu, né? Então, nós compramos um Fiat Zero e criamos o... botei na cabeça do pessoal do Laios para formar um time. Foi formado o time do Laios e o time do Rotary. Jogamos várias vezes na preliminar do campo ali. Fomos jogar em batalha, o Rotary, batalha, Palmeiras do Sim, sabe? Camisa amarela, bonita, tá, sabe? Entendeu? E fizemos o sorteio de um carro num dia 30 de outubro, não me lembro o ano, foi 67. 70, não, 70 e... 70 e pouco. 77 foi. Fui presidente em 77, 78. E fizemos uma promoção na preliminar do Asa com CSA. O campo do Asa cheio, o carro lá... lá para sorteio, era uma bicicleta e um carro. Jogamos o campo cheio. Depois do jogo foi o sorteio do carro. Quem ganhou o carro foi o professor Mauro, que morreu agora há uns 3 ou 4 anos. Tá? Um Fiat 147 marronzinho. Daquele. Era um produto que a Fiat tinha, que chamava do peidãozinho, né? Entendeu? E fizemos festas, quase cerveja, muita coisa. Promoção, para sempre dessas festas são filantrópicas, para colaborar com alguém. Colaborar com o hospital, com pessoas doentes. Porque feliz de uma prefeitura, na sua cidade tem um Rotary, tem um Laios, tem uma maçonaria. Feliz do prefeito que tem um clube desse na sua cidade. Para colaborar com as coisas as atividades sociais. Entendeu? Ali ao lado da Barra do Paulo, ali foi o sistema de Trianon. Né? Mas o primeiro era na Praça Marx, né? Ali que é daquele lado, né? É o tradicional. Mais antigo. E depois foi o Trianon, ao lado da Fumaça do Paulo. Depois não tem a igreja colada com o Trianon, assim, tem a igreja ali, uma igreja, porque tem igreja, uma igreja de crente ali, tem. Ali quem fez foi o Gordinho, filho do Padre Domingo Evangelho, fez um cinema também ali lá. Olha, veja, daquele tempo tinha muito show em Arapiá. Roberto Carlos várias vezes, Ger Adriano, Vanderlei Cardoso, Joelma, né? E mais outros, tinha muito show na Arapiraca, eu não perdia um. Vinha muito circo bom para Arapiraca, eu patrocinava todos eles. Né? O circo bom aqui para Arapiraca, as casas ali patrocinavam tudo. Quando ele não tinha som, arranjava um som, botava, o som dava defeito, eu substituía o som. Eu já tinha um camarote separado. Teve uma cantora, aquela Roberta Miranda, né? O aniversário dela foi, ela fez aqui em Arapiraca, que ela é amiga do Dr. Judá Fernandes. E quem fez o bolo do aniversário da Robertina foi ela que fez o bolo. E ela carregou para São Paulo o bolo com a peça de vidro todinha, que ela levou tudo para São Paulo. Foi. Aquele cantor Daniel veio várias vezes na Piraca. Ele conheceu os negocinhos que ela fazia. Então, sempre que ele vinha, o pessoal, a equipe encomendava. Ele levava 3-4 caixas de coisa que ela fazia. Daniel, aquele cantor. E agora está meio apagado, mas é muito rico, né?
Ludo Gelli representava aquele fazendeiro de 100 anos atrás, né? Aquele coronel, comprava patente, né? Coronel analfabeto, entendeu? Falando tudo errado, que os coronéis compravam patente, né? O analfabeto era dono de 10 léguas de terra, comprava uma patente de coronel, né? Tinha o usineiro que era coronel, né? Então, ele, o coronel Ludo Gelli, representava, fazia a sátira desse pessoal, né? Ele estava no terraço, na casa da fazenda, aí o galo começou a cantar três, quatro, ele pei, atirou no galo, matou o galo. Aí o coronel, mas coronel, o senhor matou o galo? Matei, na minha fazenda só quem canta sou eu. Aí, essa bobagem. Aí falando, eu tenho os LP dele que ele gravou todo, e depois tem CD tudo. No decorrer do show, né, da programação, o fotógrafo estava lá atrás, lá no... aquele primeiro andar na frente, né? Lá já falou, aí tirou o retrato dele, né? Ele estava no show. Aí o cara tirou o retrato dele, já para acontecer o negócio. Quando a luz clareou do flash, ele puxou a pistola, bam, bam. Aí o povo, porque era louco, ninguém sabia, né? Aí, mas coronel, como é que você foi uma coisa? O senhor atirar no povo, coronel? Desculpa, pessoal, desculpa, que eu pensei que era bala. Quando eu vi clarear assim, eu digo, é bala. Vou matar também. No comércio geral, eu passei mais de 60 anos no comércio, né? Mas, porque lá em Catende já era, lá nessa empresa que eu comecei a vida e me criei trabalhando nela, aí tinha tudo. Nós tínhamos o tecido, o sapato, o guarda-chuva, o atacado de cereais, o varejo de cereais, tinha tudo, né? Essa aqui, quando eu vim para Arapiraca, eu era o quinto homem da hierarquia da empresa, né? Era uma coisa até espantosa, né? E graças a Deus fui empregado 17 anos, 8 meses e 14 dias, em duas grandes empresas. Nunca levei uma reclamação, ou porque tivesse feito o que não era para fazer, ou tivesse me omitido de cumprir meu dever. Aí, quando estava para abrir a BR-101, eu sempre gostei de carro. Comecei a andar por aqui, olhar as construções, que era o divertimento de Arapiraca, que ninguém conhecia. Era fim de semana, vinha olhar as máquinas trabalhando, rasgando barreira, quebrando pau, né? Era o divertimento de Arapiraca. E eu comecei a olhar e digo, vou comprar um terreno na beira da estrada e deixar aí, porque se um dia der certo, bota o posto, né? Até que botei. E tem um posto aí, esse posto aí, vizinho, a Federal, né? Ali era Mata Virgem. Capoeirão, né? E o dono também botava uma rocinha, já no começo aí, a pista estava asfaltada, tava lá para colégio tinha um bocado sem asfalto ainda. E eu fechei negócio com ele na época de 5 milhões de cruzeiro, né? Foi 5 milhões de cruzeiro o terreno. É, mudou tudo antes, né? Não sabe, né? E quando eu acertei com ele para vir pegar ele aqui para passar a escritura, ele... O vizinho de frente, o compadre dele, disse que ele tinha vindo barato. Aí ele desistiu, né? Quebrou-se, né? Vamos na parte da expressão, né? Seu Pedro, meu compadre, mandou mariquinhas que eu vendi barato, não sei o quê, e eu não dou mais, não vendo mais por 5 milhões. Só dou por 6 milhões hoje. Eu não tinha mais, eu só tinha 5 milhões. Né? Aí eu dei, fui para lá, para cá, coitado, ele disse, não, eu dou o senhor por 5 milhões e 500. Ele está fechado o negócio. Aí botei ele no Fusca novo, aí desci ali com 140 na pista. Né? Ele, ele vivia numa casinha aí no terreno, mas morava ali na rua São Francisco, onde tem aquele do Santiago ali naquela esquina. Tem um negócio de Santiago ali, morava ali. Deixei na porta de casa trocando de roupa com a mulher e fui em casa. Né? Fui em casa, também não tinha mais dinheiro, desci, fui no Banco do Brasil, já tinha crédito, né? E o doutor Governo, o gerente, falei com o gerente, aí subi, não tinha computador, não tinha nada, era só na máquina escrever, né? Aí eu digo, Governo, fiz assim, esse negócio que eu estava, e estou precisando de 500 milhões para pagar o cara que eu estou com dinheiro. E o cara disse, eu quero agora sim. Ele disse, não tem problema, ligou para o tesouro lá embaixo, me traz 500 milhões aí. O cara veio com um saco de dinheiro desse tamanho, me entregou o dinheiro, ele me entregou a promissória, eu assinei, era a promissória amarela naquele tempo, né? Eu digo, pronto, eu vou levar, vou passar a escritura com São Sebastião, que é tudo cidade de chão. E quando eu voltar, eu pego a valista, que era João Zinão Avelaria, ou então o carro português, que avalizava para mim, eu avalizava para eles também. Eu trago a promissória avalizada. Aí trouxe o dinheiro e ele ficou sem nada só. E a promissória em branco.
Aí mandei assinar, assinei, mandei avalizar, levei a tarde lá. E passei a escritura do terreno. Tá? Deixei aí, depois mandei passar a máquina, deixei também aí. Foi quando apareceu um pessoal lá da Atlantic, na época, companhia americana, né? Na loja, tinha dois camaradas lá, um gerente comercial e outro. Aí, olha, passando assim, naquela estrada, estava abrindo a BR-101 e vimos aquele terreno lá e achamos o terreno muito bonito. O senhor tem ideia de botar algum negócio naquele terreno? Eu digo, tenho. O que é que o senhor pensa botar ali? Eu digo, posto de gasolina. O escritório, né? Lá nas casaleiras, né? Ele disse, então o senhor está falando com as pessoas certas. Nós somos da companhia tanto de petróleo, companhia americana, assim, aquele negócio, tá? Entendeu? Então, o senhor tem tempo, tá? Aí eu ia para esse de 15 dias, acertar um almoço em Recife, na Rua do Guararapes, naquele tempo, a companhia ali era 3 andares, né? E eu encontro, fomos almoçando no restaurante Galo de Ouro, na Câmara do Carmo, aí fomos para o escritório do almoço e batemos um papo. Quando eu voltei na outra semana, já assinamos um contrato e eu tenho posto. Eu inaugurei com 30 anos de idade. Eu fiz 30 anos em dezembro, dia 2, inaugurei o posto no dia 9 de março. Passei 41 anos e 7 meses com ele. Vendi em 2010, em maio. Eu vendi porque há muito tempo de posto já, e eu não sei, depois que meu filho morreu no acidente, aí eu fiz uma análise da vida com ela. E achei por bem, os filhos tudo formado, tudo independente, né? Só ficou dois homens e uma mulher, tudo no seu lugar, né? Aí eu resolvi vender só para ficar mais, com o tempo mais folgado, para cuidar de mim, da minha saúde. E eu trabalho o dia inteiro, não tenho tempo para nada. Eu tinha um gadinho aqui, que o gado lá em Atalaia também, sabe? Subi a ladeira de Atalaia, pegou a esquerda, como fosse para a capela do 1000 metros, estava fazendo. Eu e meu filho. Sempre gostei, eu criei há 50 anos que eu criei. Eu já fui dono da fazenda Riachão, umas grotas, aquele não tinha Ibama, desmatei tudo, pau da tua grossura assim, derrubando no machado. 20, 30 homens no machado derrubando pau. Né? Fazendo açude, para toda esteira, para encher a trovoada de janeiro, que hoje não tem mais trovoada de janeiro. Antigamente, você contava com a trovoada 7 de janeiro. Né? Até tinha um adágio que dizia assim: fulano é como trovoada de janeiro, ele tarda, mas não falta direito. Entendeu? E a fazenda Riachão, depois eu tive a fazenda Tapera, que eu vendi ao Genil, dono e compra. Filha dele, na beira da pista. Né? Aí resolvi para aqui, achei bem localizado, aqui é bem localizado, né? Ponto estratégico, pegar na beira da pista, para cá, para lá, tá, sabe? Pertinho de tudo. Aí fiz a casa para passar fim de semana e começamos a gostar. Está com 20 anos que a nossa morada oficial é aqui. A rua é para voltar, para receber coisa do correio, essa coisa toda. Está lá, não, nem vendo, nem dou, nem alugo, nem empresto. A ninguém. Está lá prontinha, tem tudo que quiser, tem comida, tem empregado, tem vigia, tem tudo. Agora eu sou muito feliz, graças a Deus. Eu sou feliz. Deus me deu muito mais do que eu esperava. Coisa pouca, mas o bom é você se conformar com aquilo que você tem, não é? Entendeu? Eu só que o meu sonho era fazer direito, não consegui fazer porque eu não tive condições de fazer direito. Mas meus filhos todos formaram direito, os três formaram direito, minhas irmãs todas fizeram direito, irmãos fizeram direito, mas eu não pude, não concluí que eu não tinha como estudar, porque eu tinha que trabalhar. Hoje a Arapiraca está uma beleza, hoje você só não estuda quem não quer, tem faculdade para tudo, né? Medicina, direito, tem tudo em Arapiraca, mas não tinha. Quando meus filhos fizeram vestibular, só estudava na capital, quem os pais podiam botar o filho para Maceió, né? Porque não tinha, só tinha Arapiraca, só tinha até o científico, que hoje mudou, né? Mas era científico, não tinha, né? Então o pai podia levar para Maceió ou ficava por ali mesmo, contabilidade ou científico, né? Tá? Aí em 85 eu botei os quatro em Maceió, já fizeram científico lá e faculdade lá também. Eu tenho 9 netos e 3 bisnetos. 2 bisnetos e 1 bisneto. Eu converso com eles todos, com o tempo. Quando vão crescendo, os netos sabem tudo ocupado, né? Tem um que trabalha em Sergipe, é delegado de Sergipe, né? Eu sempre converso. Não ligou para mim outra noite, né? É muito, para cada sua obrigação. Um viaja, tem outro, filho de Humberto, vive aqui, vive mais no Mato Grosso do Sul também, que tem negócio lá, na frota de carreta, trabalhando lá para lá, meu filho tem lá. E ele toma conta dele com o pessoal, né?
Mas a gente sempre está conversando. Quando uma pessoa vai sempre estar, sempre conversamos. E eu sempre oriento sem nunca tive nada de impor nada a ninguém. Eu dou o exemplo. Que a melhor coisa é você praticar o exemplo, né? Você ensinar e praticar, né? Porque aí não está o problema. Você dá o exemplo. Você procurar andar direito, ser direito, cumprir o seu dever, né? Que aí o cara olha, tem que se espelhar ali, né? Só faz errado se quiser. Tem que estudar, tem que ser cumpridor rigoroso do direito, né? Das suas obrigações. Honestidade é obrigação ser cumpridor do seu dever, ser honesto, né? E trabalhar. Trabalhar domingo, feriado, dia santo. Eu nunca tive essa história. Nunca minha mulher, ou meus filhos, ou alguém, ouviu de mim uma reclamação. Estou cansado. Nunca abri a boca, mas estou cansado. Eu sempre trabalhei domingo, feriado, dia santo, dia de Natal, dia de ano, quinta da paixão, sexta da paixão. Trabalho todos os dias. Para mim, tudo é dia de trabalho. Porque você só vence com o trabalho. Eu sempre fui um cara cuidadoso, fazendo sempre o que posso fazer, né? Às vezes é dificuldade financeira para você começar a vida, né? Às vezes um dinheiro meio curto. Para você administrar, você tem que ter muito jeito para não passar vergonha, nunca pagar uma coisa com atraso. Nunca deixar de pagar os seus compromissos, cumprir com o rigor da lei, com tudo, nunca ter o direito de um funcionário dizer que isso aqui ficou sem ser cumprido, todo o rigor de cumprimento da lei trabalhista, tudo, tudo, tudo. Tive empregado com 35 anos comigo, 34, 30 anos de funcionário comigo, mas dentro do rigor da lei, nada errado. Nunca chamei um contador para dizer, vamos ver isso. Paga menos imposto aqui, não. Paga o que tem que pagar. Entendeu? Então, sempre procurei cumprir com o meu dever e dar esse exemplo. E transmitir para as pessoas, para os netos, para a família, esse comportamento. Uma grande alegria foi quando eu fui meu primeiro filho. É. Foi a festa formatura do meu primeiro filho. É uma grande alegria que você tem, né? Você for um filho, a festa, tá? É uma grande alegria. Quando eu perdi minha mãe, meu pai e meu filho. Isso marca muito. Só sabe quem perde, né? E especialmente um filho. Você nunca espera que vai enterrar um filho, né? Sempre, normalmente, o filho vai enterrar do pai ou da mãe, né? Mas eu perdi meu filho, o mais velho, no dia 1º de janeiro de 2009, no acidente de carro, doutor Gilberto. Ele é delegado há 24 anos e pouco. Por volta de 10 da manhã, eu estava no escritório, no posto, a porta fechada, conferindo alguma coisa, o telefone tocou. Quando eu atendi o telefone, era o Jarbas Lúcio, que é muito meu amigo, do que ser meu irmão, ligou para mim, aí disse, Pedro, tudo bem? Tudo bem? Meia-noite nós conversamos por telefone. Tudo em ordem, tudo bem. Alguma novidade, Pedro? Não, Jarbas, nada de novidade. Novidade é você ligar para mim nessa hora, né? Dia de ano, só eu vi sua voz outra vez, que eu falei com você meia-noite, né? Mas tudo em ordem, me dizia alguma novidade aí, rapaz, não sei de nada. Realmente, ele já estava sabendo que meu filho tinha morrido, entendeu? Aí desligou o telefone, com 3 ou 4 minutos o telefone toca. Era o Zé Vieira, dono da Cerejas Vieira, que é meu amigo particular também. Pedro, diga Vieira, tudo bem? Aí já comecei a ficar meio desconfiado, né? Porque ele sempre, quando vem aqui, Jarbas com a Cléo, nem sou o Vieira com a Luzinha, a esposa, né? Aí o Vieira ligou para mim, tudo bom, Pedro? Tudo bom, Vieira. Como é que tá as coisas? Tá tudo em ordem. Tudo bem? Alguma novidade? Não, Júlio, nada. A novidade é que agora há pouco Jarbas ligou para mim. E agora você ligando, é uma novidade e alegria falar com você mais uma vez, que falei com você meia-noite, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem. Tudo está já, estou trabalhando, estou com a história da aqui, estava em casa e está com essa história. Vai sair daí agora? Eu digo, não, demorar. Daqui a meia hora eu estou chegando com o Jarbas aí falar com o seu negócio. Daqui a pouco chegaram. Aí, nesse intervalo que ele ligou, eu liguei para o Reinaldo. Reinaldo, quem está vindo aqui no escritório falar comigo é o Jarbas e o Vieira. Prepara um tira-gostinho, tá? E bota um litro de uísque, que o Jarbas gostava de tomar uísque, né? Pega um litro de uísque, modelo, para botar na mesa ali fora, na mesa fora do terraço, com gelo. Um bar de gelo e bota um estiregosto aí, porque depois eu vou pedir para ir. Vê que negócio desagradável, né? Aí quando eles chegaram, abri a porta e entraram, começando a bater papo e tal. Aí terminaram dizendo,
Pedro, nós estamos aqui e tal, porque você não soube nada, não. Eu vou acidente com o Gilberto, assim, um acidente de quê? Eu até quando ele disse acidente, eu pensei uma coisa, porque meu menino era um cara muito duro com bandido, né? Os bandidos tinham medo, tinham muito medo dele, porque ele era muito duro com bandido, sabe? Era delegado há 24 anos, mas era um cara que mantinha a ordem mesmo, né? E eu, quando eles disseram, um acidente de matar meu filho, os bandidos armaram o acidente. Pensei assim, pensa rápido, né? Eu disse, mas acidente de quê? Ele disse, um acidente de carro. Eu digo, e como é grave ou não é grave? Aí ficaram assim, coitado. Eu digo, não, pode ficar à vontade, me diga, porque eu pode ficar tranquilo, estou preparado para ouvir qualquer notícia, certo? Aí, infelizmente, ele faleceu, certo? Aí, para vir para aqui, que foi ruim, né? Aí, eu vim no meu carro da frente e eles vieram atrás, para aqui. Você toma aquelas cadeiras de pedra ali, né? Aí, não, chegou e tal, ali, recebeu e tal. E o uísque ali, na mesinha. O uísque, o gelo e tem gosto. Aí eu disse, não sei, deixa que eu como, não quero nada, porque eu sei que vai ser um desmantelo pesado, né? Aí passando batendo um papo, coitado, aí eu fui, trazendo o açúcar, ela ficou apavorada. Não, aí preparei ela do açúcar, aí quando eu disse, ela arriou. Aí minha sogra também. Aí acabou-se o mundo, né? Fechou-se, né? Aí vamos para a Piraca e vai. Eu tenho muita lembrança aí, engraçado, tem alguma coisa, que ele era um muito disposto. Muito corajoso. De um coração muito bom também. Muito bom. Ele não passava 2 dias para não ligar para mim ou para a mãe dele. Os outros ainda passam 3, 4, 5 dias, às vezes não liga, né? O Jorge e o Humberto. Mas ele não passava 2 dias para não ligar para mim ou para a mãe dele. Quando ele ligava para a mãe dele, papai, como é que tá, mãe? Tá bem, tá tudo, tá. Ninguém me abençoe. Né? Tá, eu liguei, tá tudo em paz. Quando ligava para mim, que eu tenho uma marca também, que eu até hoje eu nunca olhei o telefone. Aliás, eu nem gosto muito de telefone. Eu tenho 3 telefones e uso pouco telefone. Né? E agora especialmente, que eu não estou na vida muito ativa do comércio, né? É, eu nunca olhei assim o nome de quem estava olhando. O telefone, agora eu mudei, mas tava, o negócio é mais agitado, né? O telefone tocou aqui, Pedro Ramos, bom dia. Isso é marca. Ou bom dia, boa tarde, bom dia. Aí quando ele, o telefone tocava, Pedro Ramos, bom dia. Bom dia, papai. Benção, papai. Ele fazia, benção, papai. Deixa suas filhas, meu filho. Está tudo em paz. Pai. Mas, papai, se eu dá bom dia a mim, se eu não olho, não. Eu digo, olha, você sabe que eu olho, filho. Eu não olho o nome que está falando comigo. Né? Tudo bem. Papai, diga a mãe que eu liguei, viu? Tá certo? Tá tudo em paz. Essa é a marca dele. E ser um homem animado, gostar de correr vaquejada, cavalgada, sabe? E era um homem de chegar junto, sabe? Era um coração bondoso. Agora, o outro lado profissional é outra coisa, né? Entendeu? Mas tem muita lembrança boa dele. Me deu muita alegria. Ele fez, formou-se em Direito em 85. E ele nada comemorou a formatura dele lá em Buenos Aires. Ela estava viajando, estava ela, mais dois, doutor Batista, que foi prefeito de Arapiraca, doutor Judá, um bocado de casais. E ela foi ela, mas umas 3 senhoras, que os maridos não foram. E quando eu, naquele momento não tinha telefone celular, mas se comunicava por telefone normal, né? Aí quando eu comuniquei, ela, que ela tinha passado no vestibular direito, aí fez concurso para delegado, passou, fui da primeira turma quando criaram esse negócio de concurso. Ele, o Cício Torres, e mais outro passado, a doutora Fernanda, passaram dessa primeira turma, tá? Em 87. O primeiro delegacia dele foi Taquarana, janeiro de 87. Ele foi Taquarana, depois Igacira, Palmeira dos Índios, São Sebastião, Penedo, e por aí. Ser um brasileiro correto, ser um. Se puder ajudar, não faça mal a ninguém. Se puder ajudar, ajude. Se não puder, não faça mal a ninguém. Procure viver em paz e cumpridor rigoroso dos seus deveres. Essa é a minha marca principal. Ser cumpridor rigoroso do dever. Trata bem todas as pessoas.
porque eu nunca discuti com ninguém, nunca tive um intrigado nem por meia hora, e veja bem, e passei por muitos momentos de profissão, cada profissão, de que se o cara se perder, ele às vezes pratica alguns excessos, injustiças com alguém e tal, né? Porque eu não fiz só 2, 3 mil demissões de pessoas ao longo da minha vida, né? Mas sempre com muita dignidade, muito respeito ao ser humano. Até orientando, na hora de demitir, me colocando à disposição daquela pessoa, tudo que você precisar, qualquer orientação, primeiro me procure, porque eu te conheço. Entendeu? Mas aqui onde você está, não dá mais para você. Assim, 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 acabou. Tá? Muito respeito ao ser humano. Sempre tive muito boas amizades com pessoas, sempre pessoas boas, né? Nunca andei de farra, não é do meu estilo, né? Nunca andei em bar bebendo, nunca me bebedei, entendeu? Tem um exemplo que o cidadão possa deixar, o meu nome é um nome que está à disposição de qualquer pessoa, de qualquer coisa que queira verificar, porque não tenho nada de errado, que eu tenha conhecimento de ter feito na minha vida, nada até hoje. Sempre procurei trabalhar para as pessoas mais carentes, né? Reabriu aquele hospital regional que era fechado, estava fechado em 89, abandonado. Né? Nós não reunimos, 11 pessoas, eu mais 10, não reunimos. E conseguimos tirar da mão do Estado. E conseguimos reabrir. Hoje é um hospital referência da cidade, um antigo regional. Se você entrar lá, não sei se algum de vocês já tiveram a oportunidade de entrar lá, para verificar como está o hospital, como funciona. Agora, os médicos recém-formados podem fazer residência no hospital. Né? Inauguramos com 4 médicos recém-formados e 5 médicos recém-formados. Né? E lá no auditório, dos conselheiros, falou Magela, que é o provedor, né? Em seguida eu fui convidado para falar também, né? Para os médicos. Meu cunhado é cardiologista famoso em Recife e no Brasil e no mundo, né? Doutor Edgar Pessoa de Mello. E meu sobrinho é hoje um dos médicos do Nordeste, dos pouquíssimos que faz o trabalho que ele faz. Ele vai fazer cirurgia. Ele já veio aqui, mas só faz cirurgia na Santa Casa, com outros me acompanhar, vai para vários lugares do Brasil, apesar da idade ser muito jovem, é a cirurgia do coração sem abrir, sem cortar. E ele com a equipe, infelizmente, eu fui pego de surpresa assim, fui matar um bicho e encontrei o outro. Né? Eu ia fazer uma cirurgia de glaucoma, né? Lá em Recife, o médico me pediu uma avaliação cardiológica. Nessa avaliação cardiológica apareceu uma válvula com defeito no coração. Nós temos 4 válvulas que tem que funcionar coordenadas certinho. Tá? A minha estava com defeito. E aí fui operado. Dia 13, sexta-feira, 13 de abril. O chefe da equipe, meu sobrinho, e mais... foram 10. 2 médicas e 8 médicos, né? E ele convidou um amigo dele que é comanda isso no Brasil, é o primeiro do Brasil a fazer esse tipo de procedimento, depois ele, lá do Sírio-Libanês, Dr. Fábio, que veio direto de São Paulo para assistir minha cirurgia com ele. Eu não, parece que nem fui operado. A gente não vê, tá, né? Eu estava preparado, porque você vai... Muito bom negócio. Tem uma sala grande, a recepção ali, uma pessoa do centro cirúrgico, aí eu já estava deitado, já prontinho para o negócio, né? Aí pararam lá e veio os médicos tudo já prontos, já veio a equipe todinha me cumprimentar, falar comigo, tá, me cumprimentar, falar dali para frente. Né? Teve 2 cortes por aqui e 3 furinhos aqui. Aí o equipamento vai pela artéria, tira a válvula que está com defeito, a gente está fora, e leva a válvula boa e colocou no lugar. 3 dias estava de alta, sem nenhum problema. E só existe do mundo 2 animais que fornecem a matéria-prima para fabricar essa válvula do coração. Só tem 2 animais que fornecem a matéria-prima para esse tipo de cirurgia de válvula, que é fabricado lá do Japão, ou é a Alemanha, é negócio de coisa difícil. Só muito caro, esse procedimento muito caro esse procedimento. Porque o primeiro
primeira cirurgia desse estilo foi feita nos Estados Unidos em 2008 e no Brasil em 2012. E meu sobrinho, ele fez cardiologia, fez 6 anos de residência em São Paulo, passou 1 ano nos Estados Unidos se preparando nesse tipo de procedimento e passou 2 anos em Paris se preparando e viaja todo mês, vai fazer. Às vezes ele está fazendo palestra, ele foi para Istambul, fazer uma palestra em Istambul agora, mês passado. Ele estava lá e o pai estava para o lado de casa, na Austrália. O pai conhece o mundo inteiro, palestrante, o pai dele, meu cunhado. E ele está no mesmo caminho. É França direto, é convidado para a França, Estados Unidos, para aqui, para lá. É feito uma máquina. Aqueles hospitais de grande Recife, ele opera em todos eles. É feito uma máquina humana. Sabe? 35 anos de idade. Eu acho que é para poucas pessoas ter a inteligência, a boa vontade e a coragem de fazer um projeto desse. É um projeto que marca a vida de um cidadão que pensa no melhor para a sua população, para a sua cidade e para a história da sua cidade. Porque sempre alguém tem alguma contribuição a dar. Né? E se alguém não tivesse essa ideia, tudo morria por aí. Amanhã ninguém sabia de nada. Né? Mas ninguém sabia de nada. Então eu acho que foi um projeto, é um projeto da maior validade. Não é porque esteja sendo um participante do projeto. É porque eu reconheço como um trabalho que poucas pessoas têm coragem de enfrentar para fazer. E parabenizo ele, Ricardo, e parabenizo de maneira extensiva toda a equipe que compõe. Meus parabéns a todos vocês e que Deus proteja vocês, dando inteligência, saúde e coragem para fazer mais trabalho. Eu digo a vocês que fico feliz de ter participado desse projeto com vocês, entendeu? E me coloco à disposição para qualquer coisa que vocês precisarem com que eu possa contribuir com vocês. Viu? Foi muito bom, muito agradável e muita coisa fica registrada e que vai ficar para a contribuição da história da Arapiraca.